Olá, sejam bem-vindos e bem-vindas. Para quem não me conhece, eu me chamo Paula Carvalho, sou atriz e artista visual. Este é o primeiro vídeo de uma série de três, onde eu falarei um pouco sobre a minha pesquisa dentro de duas vertentes ainda pouco difundidas no Brasil, a fotografia artística e a fotografia fine art. Desde muito nova, eu encontrei na arte uma ferramenta de expressão. Seja para comunicar um sentimento, uma ideia, falar sobre um momento específico da minha vida, ou para fazer uma reflexão sobre uma temática social, por exemplo. O fazer teatral me acompanha desde os 14 anos, e acredito que muito do meu trabalho sobre poesia visual e direção de arte seja diretamente influenciado por este processo híbrido, profundo e criativo das artes cênicas. Ao longo da minha trajetória como atriz, a cada novo projeto de montagem de um espetáculo, nós fazíamos uma profunda imersão sobre o tema que nós estávamos trabalhando, como a época em que aquele texto se passava, as vestimentas, as paisagens, as cores que mais o representavam, as texturas. E eu fui percebendo, com o passar do tempo, que essa questão estética me atraía fortemente. A minha primeira câmera fotográfica, ainda na adolescência, foi uma Fujifilm descartável, que era um modelo econômico e acessível na época. Depois, eu tive uma Kodak digital, dessas câmeras compactas, que eram câmeras bem pequenas, mas tinham uma qualidade razoável. Hoje em dia, a maioria dos celulares tem uma captação de imagem muito melhor. Em 2012, então, eu comprei a minha primeira câmera com lente cambiável, e foi onde iniciou o processo que culminou no trabalho que eu desenvolvo hoje. No início, eu fotografei diversas coisas, espetáculos, eventos, viagens, paisagens, e eu posso dizer que, no quesito técnico, todas foram importantes para que eu pudesse, naquele momento, aprender a dominar o equipamento. Porém, ainda estava muito longe de algo que eu me identificasse dentro da fotografia. E foi em 2014, numa viagem a trabalho por diversas cidades na Argentina, que eu comecei o que eu chamo de vivência fotográfica. E eu descobri que o que eu estava produzindo, então, naquele momento, tinha um conceito dentro do universo das artes visuais que se chamava fotografia artística e fotografia fine art. Estes estilos utilizam a fotografia como obra de arte, mas vale destacar que eles são recentes e o referencial teórico ainda é muito escasso. Para vocês terem uma ideia, temos apenas um livro até o momento publicado no Brasil pela minha conterrânea, Dani Bittencourt, e isso justifica todas as dúvidas no entendimento destes termos. Então agora vamos falar um pouquinho sobre cada um deles para a gente compreender melhor. Fotografia artística, como o próprio nome sugere, é aquela que encara o ato de fotografar como uma arte. Por isso, a criatividade e a liberdade do fotógrafo são maiores, permitindo que ele desenvolva mais profundamente trabalhos de cunho autoral, crítico e também mais subjetivos. A fotografia artística busca representações de modo a despertar a sensibilidade e a emoção das pessoas. Também destaco que o fotógrafo pode tanto fazer o uso das técnicas padrões e convencionais de fotografia, como fotometria, exposição, foco, temperatura, como também pode subverter essas regras e criar algo completamente diferente, mas claro, que esteja a serviço da mensagem ou da ideia que se quer passar. Por esse motivo, é comum ouvir que a fotografia artística vai contra todas as técnicas tradicionais que você aprendeu até então. Mas na verdade, é que você precisa dominar esses recursos para aprimorar o seu trabalho e encontrar a sua visão criativa. O termo fine art tem sido utilizado para definir diferentes aspectos da realização fotográfica. Quando se trata de impressão fine art, pode-se dizer sobre a qualidade desse papel, que geralmente é composto por fibra de algodão, impresso em pigmento mineral e tem uma longa durabilidade. E a outra aplicação desse termo, e que também nos interessa mais nesse momento, trata-se de uma vertente de pesquisa, onde se privilegia a experiência pessoal autoral do fotógrafo.
é a fotografia criada a partir de um impulso criativo, sem o compromisso de atender a nenhuma necessidade convencional ou mesmo comercial. Porém, é importante destacar que o fato de não estar a serviço de uma demanda comercial não significa que não seja comercializável. E o fotógrafo fine art precisa então entender este outro nicho de mercado e direcionar os seus trabalhos para ele, seja com exposições, venda de quadros, editais, concursos, galerias e premiações. Existem algumas singularidades dessas produções, como o tom fantasioso das imagens, podendo ser mais surreal ou mais onírico. Normalmente, tem um tratamento de edição com um acabamento estético muito fino e pode ou não ter a manipulação também dessas imagens, inserindo, por exemplo, alguns itens que não existem na fotografia original. Conseguem perceber que os dois estilos fotográficos desenvolvem papéis semelhantes? Que a diferença está no processo de construção de cada obra, onde a fotografia artística vai ser mais complexa e recheada de referências e conteúdos, enquanto que a fotografia fine art, por mais que carregue essa essência artística, parte de uma ideia mais simples, menos profunda, mas ao mesmo tempo com um rigor estético bem definido. Alguns fotógrafos que são referência na fotografia como manifestação artística são Ansel Adams, Jean Saldek, Brooke Shaden, Alexander Yakovlev e Dani Bittencourt. No próximo episódio, a gente vai falar um pouco sobre processo criativo. Até lá!